você que está ligado aqui na TV Claré. Esse é o Fazendo Arte. Hoje, Andy ensinando mais uma etapa da nossa caixa, que vai o álbum de fotografia com a técnica de cartonagem. Bom, a gente aprendeu então a fazer a colagem da parte externa da caixa e agora a gente vai fazer o lado interno, esse aqui, né? Isso. Como é que a gente vai colar, Andy? Então, aqui eu não preciso agora pegar a medida total, porque aqui vai ter a caixa. Uhum. Então eu vou pegar só uma parte aqui. Aqui eu sei que ele mede 20 centímetros. Então eu vou tirar 1 centímetro, vou cortar com 19 e vejo aqui até onde eu quero que vá. 19 também. 19 por 19. Isso. Porque essa até parte a metade, aqui não vai, né, aparecer. Isso, uhum, mesmo. Então vou cortar uma tira de papel 19 por 19. Você escolhe a estampa que você quer dentro das opções do mesmo. Ó, podia até colocar essa parte aqui, ó. Poderia, né? Vai bonita, ficar, né, muito parecido, não vai? É. Com a parte de fora? Isso, com a parte de dentro, né? Porque lembra que dentro da caixa é o balão. É balão, ó. Então se eu colocar assim, vai ficar muito igual. Uhum. Vou colocar assim, ó. Muito bem. Então eu olho aqui pra ter certeza que eu tô colocando na parte. Presta atenção, hein, gente? Não vai gastar papel à toa. O máximo que você vai fazer é encapar tudo daí, né? Então, tô olhando aqui, que é essa parte onde eu vou colar. Vou deixar ela aqui posicionada. E vou passar a cola aqui. No meu papel. Ele vai passar no papel pra não sobrar a cola aqui na bordinha, isso, que a gente fez, né? Isso mesmo. Pra não sujar. Ó, Poli, você tá... Tô ficando craque. Você tá craque já, hein? Já pegou aqui. Quase um mês de férias da Vlada e eu tô aqui aprendendo também, junto com você de casa. A gente tá acostumado a só fazer notícias, né, gente? Uhum. Agora a gente vem fazer arte aqui. Ó, eu vou empurrar só um pouquinho minha base lá, que tá vendo que eu sujei de deu cola. Deu uma sujadinha de cola. Pra eu não colocar minha capa bonita ali. Ó, eu vou deixar meio centímetro pra cada lado. Tá, é bem, mira bem. É. Olha bem direitinho. Dá aquela mirada assim. E lembrando de vir. Espalha bem direitinho. Lisando com a dobradeira. Lembra que aí não pode passar a dobradeira no meio, onde tem a viradinha, né? Pra não rasgar o papel. Eu posso passar aqui, ó. Eu procuro a dobra. Bem de levinho, e vou, hein, bem, com a dobradeira bem deitada, ó. Uhum. Só pra dar um... uma ajudadinha. Tá leve, posso fazer do outro lado. Mas sem passar a dobradeira em pé. Sim, você rasga. Você vai rasgar o papel. Ó, aí uma dica. Nessa daqui eu não quis colocar. Mas se você for colocar a fita, uhum, seria nessa antes hora de eu colocar isso aqui. Uhum. Então eu ia centralizar. Né? Coloco a fita. Colo a fita, põe uma fitinha crepe pra não ter perigo dela sair. Escapar. Coloco a outra lá, fitinha crepe. E aí colo o acabamento, uhum, tá? Seria nessa hora que a gente ia colocar. Nessa aqui eu não quero colocar. Você vê que depois de um tempo ela fica meio feinha, assim. Ela vai, né? Eu já abri umas 15 vezes a caixa, já fechei. Então se você não quer, ou se você... Você pode deixar sem a fitinha deixa também. Deixa sem a fitinha. Daria pra colocar aqueles fechos que igual tem de baúzinho, será? Ou pelo menos pra enfeitar não, aqui? Não dá porque eles são presos com parafuso. Ah. E aí você vai parafusar. Na primeira vez ele vai ficar, mas depois o papelão vai, cair, vai, né? O roller vai fazer com que ele vai cedendo. Vai saindo. Vou passar aqui. Tirar seca a cola. Que sobrou. E agora a gente vai inserir a caixa. Muito bem, a gente vai pôr a caixa então para depois. Só decorar, fazer todos os detalhes do acabamento pra você. Você viu como são duas... A caixa é a mesma medida, uhum, tudo igualzinho. Mas olha como parece que essa é maior. Exatamente. Essa é menor. A cor. A cor dá um... Ficaram duas sensação. Opções bem diferentes, né? Né? Bem... Dá pra gente ir aqui essa aqui? Dá. Aqui. Olha. A gente não colou ainda. A gente vai colar... Mas ficaram duas caixas totalmente diferentes, na verdade, com cores diferentes, com temáticas diferentes, né? Essa aqui com a parte das viagens até. Aqui sabe o que você pode guardar? Seu álbum de viagem. Olha aí. Não é? Dá pra guardar o álbum, a gente vai colar assim, né? Praia gostosa que você foi. Muito bem. Bom,
Então, quero que você aproveite e deixe o seu contato pessoal de casa. Então, quem quiser tirar dúvidas, aprender, né? Mais, aprender, né? Mais, até dessa peça que a gente fez aqui, se ficou com alguma dúvida na medida, procura lá. Uhum. Pode perguntar no Fazendo Arte que a gente responde. Pode. Sabe uma coisa que eu ia sugerir? Posso sugerir aqui no claro, ar? Claro, claro. É, das pessoas estarem colocando lá na página do Fazendo Arte o que vocês gostariam de ver nos próximos programas. Pois é. Você sabe que a Indy trabalha com esse material, com essa técnica de cartonagem, de scrapbook. Então você vai lá e pede pra gente. O que você gostaria de ver nos próximos programas. Não só meu, de todas as meninas. Né? Tenho certeza que todas terão muito prazer de atender o seu pedido com aí certeza. De casa. Porque chega uma hora que a gente vai ficando sem ideia, sabe? Pois é. E aí às vezes o pessoal sugere. Quer sugerir, né? Porque eu gostaria fazer tanto de aprender aquilo. Um porta-retrato, dá pra fazer? Dá. Olha lá, já tô pedindo um. Olha, já é Lada. Uma ideia. Vai ficar pra você, viu? Já é a ideia. Ensinar a fazer o porta-retrato. Então deixa o contato pessoal aí, Indy. Então, você entra lá no Facebook Angie Cassiele Castagnoli. Telefone 3023-2221 e o celular 98101, esse 9 é para complicar, hein? Uhum. 98101-4240. A gente acostuma com ele, vai demorar um pouquinho, mas a gente né? acostuma. Indy, quero agradecer mais uma vez Obrigada. A sua presença aqui. Amanhã a Indy volta para a gente finalizar então a nossa caixa e até poder dar mais detalhes para você do nosso álbum de fotografia, tá bom? Para você finalizar o artesanato junto com a gente. Amanhã tem mais Fazendo Arte aqui pela TV Claré. Até lá!